que pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Não tem se precisando, sou eu divisando. Ô mulher, eu botei efeito em você, não funciona em você não, olha pra mim, ô Grazi. O efeito não pega nele. Puta que pariu. Vocês acham que tudo aqui é brincadeira? Essa queda foi encenação? Ai, culpado de tudo. Foi sem querer. Gente, olha pra aqui como tá. Chama tu virar. Gente, olha pra aqui, ó. Roxo real. Era uma vez o joelho. E ainda pisou o dedo aqui, ó. Você acha que tá leve, é, Bruno? Tá levinho você, é, meu amigo? Tá aqui, velho. Lucas, olha, Lucas. Vem cá. Ai. Bruno Ataíde achando que tava. Olha. Bruno Ataíde achando que tava levinho. Olha pra aqui. Se pendurou em mim, olha. Caiu nós dois, meu irmão, olha. Agora foi. Agora. Foi sem querer. Você machucou meu irmão? Foi sem querer. Porque ele é um jararaca igual a você. Eita, maninho. Olha só. Que coincidência. Ele não se machuca porque cobra só vive se rastejando. Ah, meu amigo, você passa tudo, agora não mexa com os irmãos dele, não, é babado. Vai ganhar, porra! Foi o quê, idosa? Vai ganhar, viu? Ô, velha, que vai ganhar a Maiara, viu? Amor, você vai ganhar. Amor, eu botei tanta fé em você, véi. Eu botei tanta fé, vida. Por que, nega? Sou eu, agora eu tô lascado, porque só vai ser eu que inteligente. Mas é a senhora que você é, já! É! O Kaique! Eu acredito na gatuxa! Você entendeu? Você entendeu? Você entendeu? Você entendeu? Valeu, valeu! Pera, pera. Mas eu dei uma chance pra vocês aqui também. Vou dar uma chance pra equipe também. Eu acertei, porra. Ei, pô, ele acertou, Binha. Ele acertou, cara. Não, não. Tá roubando! Tá roubando! Tá roubando! Tá falando que se transadia, quer pegar o pretinho. Quem? A cintura de tonel? Eu acho que ele já massacaria uma picanha pra uma buchada. Eita, cara! Varinha só faz rir também, velho. Varinha só faz rir, né, minha gente? Comeu carne de palhaço. Ela tá se escondendo. Sem falar que é a buchada mais comida do mercado. Eita! Quem roda é ela, viu? Porque é boa, cara! É!
é que é a mais barata. Você viu como o rosto de lombada tá hoje? Vem cá! Vem cá, rosto de lombada! Vem cá, mulher! Vai matar o verinha, mulher! Foi o que, amiga? Abel, explica pra ele que é normal passar maquiagem. Normal o quê? Porque não, amiga, e você acha o que é que eu uso, é? Eu não uso não, amiga, é protetor que eu uso, viu? Eu fui parar. Não. Blush nele, ele brigou comigo, ele falou assim, mas eu não posso explicar ele porque eu não uso, Lucas. Eu uso protetor. Vira a cara, bota. Você quer fazer o quê? O challenge. O que é isso? Você fazendo assim. Ah, igual o Daniel. Então vai, que não é maquiagem, que é com top. Não, precisa topar, não. É só botar o flash na sua cara. Vai pro escuro, ó, oh, tchau, vem pra vocês. Tchau pra vocês. Passa água? Não sai não, Lucas. É protetor aqui. É o que, Maxelzinho? É o que você vai mostrar aí? Você vai mostrar o que? Você tem que assistir mais o YouTube. As meninas, Laura Brito, Mary Maria, ó. E o que foi? Porque você não tá acertando a maquiagem, não. Muito, eu quero dar muitas dicas. Olha aqui. Ele não quer. Você pecou essa maquiagem. Foi aqui, protetor demais. Não, passa o protetor. Ai, tá muito vermelho. Porque aqui é vodka vermelha. Aí é vodka. É, aqui é a vodka, é vermelha, Maxelzinho. Agora quem dança é ele, viu? Olha. Se empolgou, minha gente. Misericórdia. O que é isso, Maxelzinho? Maxelzinho, o que é isso? Aguarde. Esse hoje já pronta, viu? Olha. Ai, caramba. Vai dar um rolezinho. Ei, vamos pegar uma pedrinha agora.
Bota de novo lá, esse aí, esse aqui no dá que não mija. Esse aqui dá que não mija. Dá que não caga. Já safada. Boa tarde, meus bubus! Hoje eu estou 100%. Hoje eu não acordei cansado. Hoje vocês que me aguentem, porque eu tô com todo o gás, viu? Ó, lookinho pro dia 2. Lookinho pro dia 2 de janeiro de 2021. E eu quero mandar um enorme beijo pra todos vocês. Ontem a gente mal se falou porque eu estava acabado, mas hoje eu tô com todo o gás. Me aguardem que a gente vai se divertir muito, viu? Ó. Ó, que céuzão lindo. Todo nosso. Tudo nosso e nada deles. Bom dia, meu melhor. Bom dia, meu melhor. Gostou do meu look? E vai dormir já. Você acabou de acordar, Bruno. Por que eu vou dormir? Tá de pijama? Sai, tá de pijama. Peraí. E você dormiu com quem aqui nesse quarto? Só tá separado. Não, mas tinham dois colchões aqui embaixo. Não, beliche separado. Bora agora, né, pra expor. Cada um dorminho. Vamos lá, ele acabou de acordar, viu? Quem tá aqui? Eita, a Mila e a Gra. A Mila e a Gra no banheiro. Não, não liguei nada. A Mila e a Gra no banheiro. Não liguei nada. Meu marido não poderá resistir a mim. Se de uma coisa tenho certeza... É da minha beleza. Todo mundo acha que só porque eu viajo com meu marido pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Ele que me embanca. Ele marido, que... filha do crânio. Eu peço cartão de crédito e ele não me dá. E ele nem precisa me dar, porque eu tenho meu próprio cartão de crédito. Cada um tem o seu. Todo mundo precisa ter o seu. É, mas hoje em dia, Jubi, tem gente que ainda não tem o seu cartão de crédito. Então, com as facilidades que o Neon dá. Então, já que 2021 começou, por que não você ter o seu próprio cartão de crédito? Acabou pedir cartão crédito de crédito emprestado. E virtual também, é. Viu? Porque quando o físico não chegar, quem funciona é o virtual. É o virtual. Só a conta digital Neon você tem o cartão de crédito, o cartão de débito e o cartão virtual. Que você pode usar identicamente a um cartão de crédito. E não vai estar bandeira... pedindo a bandeira ninguém, o quê, a família. Jubi? Bandeira Visa, Visa passa em todo canto do Brasil. Bandeira Visa, zero anuidade. Zero em 10 minutos você abre a sua conta. Vou deixar o link aqui pra eles. Arrasta pra cima e tenha seu próprio cartão de crédito, vai. E não passe mais vergonha pedindo a sua família, porque é a pior coisa. E nem a marido nenhum. Vai, Figol! Eita, pra Figol. 2, 1. Vai, Figu. Ah! Olha a gatucha lá na frente. Ah, medina. E não sei o que é que tá acontecendo, mas eu tô morrendo de preguiça. Não quero ir pra piscina. Tô só a Grace hoje. Mas também gosta de pegar todo mundo. Ainda bem que a gente não deu certo. Mas se quiser errar de novo, eu também quero. Eu faço tudo de olho, eu não vou ter esse tipo de samba. Sou budista e samba, que tá te provocar. Eu faço tudo de olho, eu não vou ter esse tipo de samba. Sou budista e samba, que tá te provocar. Eu faço
E boa tarde, meu povo. Boa tarde, meus amados. Da Picu. Apareci pra vocês aqui, meus amados. Pra só apenas dizer, agradecer a todos os seguidores que estão chegando agora, os novos seguidores que venham, que tem muito amor, muito carinho, muita alegria, que já conhece a figurante e o Buda, e que sabe que vai ser muito, muito bem-vindo aqui, viu? Como eu sempre digo, esse ano é nosso, bebê, esse ano vai ser nosso, rumo ao milhão da figurante. Eu tenho fé em Deus, que, com fé em Deus, a graça de vocês, que peçam seus amigos e suas amigas para seguir a figurante. Quem não conhece, siga bastante, porque só tem alegria e resenha aqui onde eu estiver. Então, rumo ao milhão, que esse ano é nosso. Eu tenho fé em Deus que eu vou bater o meu 1 milhão de seguidores. Eu tenho fé em Deus, graças a vocês e aquelas pessoas que estão aqui e que marcam a gente, que gostam da gente. Então, ainda mais uma coisa boa que eu tenho pra dizer a vocês, ó. É, nos stories do Carlinho, ele comentou que eu estava grata. Acho que é porque tem algumas gordurinhas aqui em excesso, mas não tô não, viu? Meus girassóis, né, meus amores? Agora não, né? Você sabe todas as coisas, né? Quem sabe não é esse ano, né? Esse ano é o ano de tudo, esse ano é o ano da vitória, esse ano das conquistas. A gente já somos vencedores, já somos batalhadores, então a gente vai batalhar ainda mais para conseguir todos os objetivos. Temos que trabalhar muito para ter as nossas coisinhas, né? Então, figura tá assim. Tá muito positiva, de muitas coisas boas aqui esse ano. 21 chegou com força, meu amor. Não foi com fraqueza, não, viu? Que 21 foi maravilhoso. Foi cheio de alegria, muita paz. Então, é isso aí. Vamos ter fé, paciência e foco. Que tudo na vida dá certo, né? Chega só, já ficou. E vamos um pouquinho pro Bruno. Todo mundo tá almoçando aqui. Todo mundo almoçando. Já a velhinha foi almoçar. E o meu amor tá cortando ali o cabelinho dele. Disse que ele ia mudar esse ano. Ele disse que ia fazer algo diferente, não foi, amor? Ele disse que esse ano ele ia mudar, meu Deus. O que será que vai acontecer nessa mudança deste homem? Esse profissional aqui, ó, na Barra de São Miguel, que veio fazer o dele do velhinho, não foi? O velhinho já tá ali, já cortou o cabelo, agora tá comendo. Aguarde, viu? Um novo Buda aí em 2021, né, amor? O modelo, né, amor? O corte, né, amor? Eita, mas tá um Gustavo Lima, viu? Eu amo meu Gustavo Lima. Eu já mudei. Tá vendo? Isso é a prova. Oi, diga, como é que você faz? Aconselha ele, vai. Volta as meninas, a Laura Brito, Maria das Dicas, vá pro YouTube. Dica, já vi. Ele veio fazer a prova que você tá usando, amigo. Tutorial, né? Mas você vai dar um dica a ele, Digo? Eu quero dar muitas dicas. Olha aqui. Ele não quer. Você quer não, né? Essa maquiagem. Agora, o seu lábio parece que é batom, mas não é. É meu biquinho. É só uma. Safadinho! Eu amo! Eu amo! 21, meu marido disse que ia mudar. Achou que ali. Mesma coisa, mulher. Tá a mesma coisa. 2020. Mas que sou eu? Ele tá parecendo o Gustavo Lima. Eu já disse a ele. Gustavo Lima. É a mesma coisa, só é o meu Gustavo Lima ali. Mulher, não faça isso com o Bobo, não. Não, é mais. O Gustavo Lima. É sim, o meu Gustavo Lima, que eu amo também. Entendeu? Parece demais aqui. Vou puxar mais um pouquinho. Só mais o Bobo, tá mesmo mais chavoso. E é, né? Também acho, então. Olha ele, Brasil! Gustavo Lima, fiquei, viu? Uhul! Gostou? Então. Olha, menino! Olha, esse é o quê? Johnny Bravo. Johnny Bravo, o que é esse? Já é outro? Meu Deus do céu! Agora vamos comer, né, amor? Tô morrendo de fome, viu? Vê o que é que tem pra gente comer. Bruno, saiu do churrasco, você, amor, tá tudo duro lá. Não prestou não, viu, lá? Fazer uma saladinha com 2 tomates, 2 cebolas, porque eu mereço uma saladinha, filho. Esse ano vamos focar, ficar bem fitness, porque o negócio tá dando certo não, viu? Vamos pôr uma dietazinha, figurante, Buda, que não é bom, viu? Mas a gente nem come muito. Olha, nem come muito, só pouco.
Cadê, amor? Você botou a minha carne lá, amor? Os macho pinga! Vai vir gol! Eita, pra vir gol! 2, 1. Vai, figu. Agora vamos lá, você. Oi, tá baixo. Instagram do biquinho aqui. Que vai começar o torta na cara, não é isso, Grazi? Torta. Vai ganhar, amiga, você de novo? Meu time vai ganhar. Você só ganha, né? Então eu quero ir pro seu time. Da outra vez eu fiquei até o final, que ganhou. Então, vamos embora assistir aí. Torta na cara, vamos pro Instagram do Lucas Guimarães. Ó, bora. Minha equipe aqui, que é Pilua, e lá é equipe só. Será que nós vamos ganhar? Ó, oh, primeira pergunta. Eu quero saber, ó. Oh. Pessoal, daqui não perdoa ninguém não, viu, Estela? Já ganhou da nossa equipe, né, Estelinha? Ai, agora eu tenho que ganhar pra não sujar a minha meia. Pois é, né? Babau, e aí? Mas já ganhamos, porque é nossa equipe, né? Não, é, pronto. Ganhamos, ganhamos. Nossa equipe é campeã já. Entendeu? Quando a pessoa quer desejar um feliz aniversário da pessoa e a pessoa liga pra pessoa mais de 500 vezes, ela não atende. Você faz? Menino, sem brincadeira nenhuma. Tá rodeada, né, Lara? Já. Já disse, Vanderson, ligue, atende esse telefone. Regiana, tem telefone. Eles nada. Tô no sítio. Parabéns, viu, Vans? Que Deus lhe abençoe grandemente, Zé. Zé, que Deus continue lhe abençoando cada vez mais. Filho, você é uma pessoa maravilhosa. É isso. Agora para que ele veja pelo menos suas histórias, né? Feliz aniversário, meu querido. Lindo. Ele te ama demais. Você acha? Mas mais tarde ele chora. Ele chora, né, amor? Chora, chorando. Por quê, amor? Eu sofro a ele, mano. Sim, meu Deus. Vai dar tão lindo, meu Deus. O pessoal aqui não tá não, né, amor? Aqui, minha filha, aqui é de manhã, de tarde, ninguém para não, viu? E comemorar, olha pra Maxwell, olha, Maxwell mais que não cansa de beber, mas ele tá chorando. Menino, ele capotou na real, Lucas, deu o que pra ele dormir? Menino, quem dormiu foi ele já, viu? Os cachorros lá aqui, ah, foi, tortada na cara demais. Eita, Guizão. O Clebinho foi fazer companhia ao Gui. Oh, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Vai mimir também, Clebinho, vai. Ah, o Clebinho hoje aprontou demais. O que correu foi ele. E o som torando, desmola aqui, lá fora. Paredão de som, tem tudo, meu irmão. Eita. Ontem eu dei meu nome, não foi não na comida? Gostaram? Também, demais. Amor, quem cozinha, quem é? Hoje ela só curtiu, se divertiu muito e é isso aí. Ah, o meu melhor. Só menos. Bem alegrinho, tá bem alegrinho, né? Vamos beber. Hoje eu não vou não, né? Porque amanhã tem que estar. Oi, ontem deu um name no almoço, no feijão. Hoje ela tá só descansando. Foi. Só dando um close pra quem é. Fecha essa coisinha aqui. Chega uma hora que a gente cansa mesmo. Mas beber ninguém para aqui. Aqui ninguém para não. Que aguenta mesmo um pouco, 4-5 dias. Se for semana, ele tá demais, viu, vocês dois? Puta que não pariu, entendeu? E agora, uma noitezinha só, sentada no sofá com Valentina e com o nome daquele? Isso eu me esqueci. O Bento. É o Bento. Bento. Assistindo, né, Vavá? Assistindo aqui o Vavá morte, viu? Valentina morte. Filme aqui, que eu não sei qual é esse filme. Qual é? Vixe! Eu não vou pedir. A gente só assiste muito esse mundo de ficar gente em cima da gente. Então é isso, meu povo. Por hoje é só. Vão dormir, vão descansar, que amanhã é um novo dia. Amanhã, com fé em Deus, que Deus vai me agraciar de mais um dia do meu aniversário, né, amor? Meu dia do meu aniversário, então fé em Deus que só... Não é hoje, né? Não, ainda é 11 horas. Então. Poxa, como é que tá sentado aqui, amor? Cadê? Ele senta e bota o um rabo aqui no meu braço. É que tem uma gente, pai. Eu amo vocês, amanhã, então, amanhã, se Deus quiser.
Amanhã, se Deus quiser, estou fazendo aniversário. Tô rindo por quê? Do quê? Ganhar aquele presente. Puta merda, como é que você é? A cadena mais linda do mundo, meu Deus do céu. Tá enrolando aí, tá vendo um povo. Você vai me dar o que de presente? Uma SW4. Ai, ai, ai. E você vai me dar um... Meu Deus do céu aqui. Não? Esse é SW4 que você vai me dar. A nossa bicha tá lá em casa esperando pra entender, né? Ai, graças a Deus que eu tenho ela. Eita, gente, que hoje eu tô, acho que, um pouco cansada. Esses dias a gente não parou, né? Eu vim bebendo esses dias todos. Aproveitando, né? Não me arrependo. E tá todo mundo aqui, ó, de... Por enquanto, alguns estão dentro. Por enquanto, porque já tem torta na cara no Instagram de Lucas. E depois a galera vai tomar os drinks, né? Estão aqui combinando. Eu também já vou tomar meus bons drinks, porque tomei esses dias todos. Porém, acredito que me animarei. Ei, começa aqui, horazinha, torta na cara. Bora lá? Vai ser agora? Ó, fique ligadinho. Eita, que a Gatuxa já colocou ali, ó, o som. Eita, Pagatuxa. Compressão, vai. Amiga, hoje a gente já sabe que vai chorar, né? Hoje ele chora, pelo jeito, olha. Ontem não chorou, só enganou a gente, dizendo que ia chorar, que ia beber. Você vai fazer um drink pra mim agora. Amiga, meu amor! Cadê, amigo? Gelo. Eu nem ia beber. Vai esconder, Dani. O jogo é bem pesado, né? Ai, desisto. Gente, já vai começar a torta na cara. Vou deixar aqui, ó, o perfil do Lucas pra vocês verem lá, acompanhar. Vocês vão amar. É muito, muito, muito engraçado. E torçam pelo meu time, por favor. Mas pega, eu pego. Se quiser errar de novo, eu também quero. Ainda bem que a gente não deu certo. Oi, pessoal.
Eu quero levantar, mas ó, eu não consigo levantar com ele aqui. Quando ele cansar e quiser sair, eu levanto. Meus amores, estou aqui com o Bruno e ele estava me aconselhando, me dando uma dica muito top que eu não posso falar pra vocês. Porque é muito, muito bom. A minha vida financeira é uma bagunça. A minha também era, viu? Acho que é da maioria das pessoas. E aí ele me indicou um aplicativo muito top. Gratuito, graças do céu, que era gratuito. E o aplicativo se chama esse aqui, ó, Guia Bolso. Foi ele que me ajudou a ter controle dos meus gastos, a ajeitar minha vida financeira. Porque ele é um personal financeiro. Não tem personal de academia, personal trainer. Sim. Pronto, é igual. Esse é um personal financeiro totalmente gratuito e dentro do seu celular. É, totalmente. E o melhor, digital. Que foi o que eu disse a você dos serviços? Gente, faz empréstimo. Olha, um dos serviços de bolso é investimento, seguros e empréstimo. Então, se você tá precisando de um dinheirinho, é só baixar aqui pra cima, não perde. Faz o seu cadastro, super simples. É grátis também, né, amigo? É, super grátis. Faz o cadastro, é super seguro também. E lá pode fazer e simulação de empréstimo. E ajeita essa sua vida financeira, viu? É, bora. Parar de gastar muito. Baixa o Guia Bolsa de graça, vai, faz o teste. Eita! Olha, Emily, babado toda essa música. E a safada ali do lado. Cuidado. Daqui e botou coisa no meu cabelo. Isso aí que lute. Oh, preste minha atenção. Ei. Pois eu digo. Gente, a nossa última pergunta valendo R$500. Temos na final, meu irmão. Vai, Estela. Vai, Estela. Em qual, peraí, em qual vale? Eita, eu sei. Eu sei, mas eu não digo. Thaís, não sobre, não. A novela é 5. Machu Picchu. Thiago Monorelha e Estela Monorelha. Calma. Ó, a tortada é gigante agora, viu? Em qual país? Ela não tem a pena. Em qual país fica Machu Picchu? Peru. Puta que pariu. A resposta está correta. Da festa. Olha como ele é malvado. Ele é muito malvado, velho. É o mesmo melhor que ninguém me melou. Ele só se prejudicava porque ele bagunçava. Ele sabia melhor piada. Mentira, que ele sabia Machu Picchu. Todo mundo vai melhor, Thiago.
Você me paga. Subo deslizando, e pra te provocar eu faço tudo te olhando. A gente vai sair agora e eu coloquei esse look aqui, ó. Esse body lindo, perfeito, que eu já vou deixar a loja aqui, onde foi que eu peguei ele, pra vocês irem lá olhar. Que eu sei que vocês vão perguntar. Ele é todo de tule, ó, a manga dele é linda. Aí ele tem esses recortes assim. A saia lá de Beca, né? Bandagem dress. E é isso, gente. Vocês gostaram? Ficou um look bem... Não sei explicar, mas eu gostei. E aí, tá aprovado ou não? Gostaram? Gostoso! É o que, Juninho? A figurante disse, deixa o meu marido a cara do Gustavo Lima aí, ó. Ei, tá igualzinho o Gustavo Lima, viu, nego? Me disse, eu sozinho. Tá igualzinho, nego, Gustavo. Poxa, olha, olha, de perfil assim, olha, tá todinho com o Gustavo Lima, meu. Ele, Gustavo Lima, acertou no nhonho. Mas sozinho, como é em direta, essa quando o coleguinha é pega... É linda essa bermuda. Eu comprei lá na C&A, menino. Eu comprei uma também. Parece com a minha. Isso é invejoso que sobe. Isso é porque é dele, gente, eu fiz a Elza. Perdi. Perdeu não, nego, vou lhe devolver. Assim começou a terça-feira dele, ó. Ai, ai, eita, boa, gatuça. Agora os caras babam, viu, menino, nela, ó. Eita, hoje tem, nega. Hoje é terça-feira. Terça não, sábado, nega. Vai, nega, quatro, vai, três. Isso, linda, maravilha. Agora os caras hipnotizam, viu, menina. É impossível não hipnotizar o seu rebolado, nega. Agora, sábado.
Tá babando, hein, Gui? O Gui tá babando, velhinha. Olha, olha. Deus. Eita. Tá babando, Gui. Tá babando, Gui. Eita. Tava babando, hein, Gui? O cara nem... Tava babando. Tava fazendo stories. Não, tava babando. Ele tá vendendo a imagem pra todo mundo que a gente tem alguma coisa. Não, você tava babando. Todo mundo viu aqui, Gui. Muita atenção, muita atenção. Insiste em fazer um pouco. 5, 4, 3. Tá babando o cara de lua, hein, menina? Tá babando o cara de lua, né? Tá babando, hein, nega? Babando, hein? Tá babando, hein? Olha o Bu, tá babando, olha, o cara de lua, tá babando. Tá babando, olha. Agora, se tem um cara que fez eu deixar de tomar cerveja, viciou no gin, foi aquele. E o drink eu aprendi a fazer com ele, agora eu botei ele pra fazer pra mim. Lá, gelo, gin, o que, amigo, agora? O Red Bull Citrus. Um H2O, gente, depois comecei a beber gin, eu esqueci da cerveja, viu? Tá. Agora o Monô de Tangerina. O gosto de cavalo arrasa, viu, gente? Eita. Cada mistura é uma, Lucas Albert. Bruno, tem colher, Bruno. Bicho, sai daqui. Assim, Bruno, sai daqui. Agora vamos ver se eu aprovo o drink dele, né? Você pediu, você vai tomar. Essa batata, batata, muito fácil. O negócio de bosta é um prato cheio. Sou mais eu fazendo. Quase cai. Amigo, caiu. Qual cidade brasileira é conhecida como a terra da garoa? Batemos junto! Bateu junto! Bateu junto! Bateu junto! Bateu junto! Tem mais uma madeira, amigo? Tem aqui, ainda. Pode ser mais, agora. Pode ser mais interessante esse jogo. Quero ver, mas os dois só chegaram até aqui porque os outros erraram. Eu escolho pra competir comigo, quem que você acha? Ah, meu, pode ser qualquer um, porque... Qualquer um? É. Fique tranquila. Posso ficar? Pode ficar, pode escolher qualquer um. Tranquila. É pra deixar o braço livre. Amores, essa é só pensar que é fácil. Ah, eles não sabem não, filho. Por quê? Quem ajudou tá aqui. É só pensar. Ó. Só chegou no final, porque... Quem ganha agora, disputa a final com Estela, tá bom? Quem ganha disputa a final com a Estela. Monorilha, você tem 36 laranjas, Juninho e Thiago. Preste bem atenção, tá valendo R$500. E você joga um terço fora. Com quantas laranjas você fica? Você tem 36 laranjas. E você joga um terço fora. 24. Com quantas laranjas você fica? 24. Você fica? 24. A resposta está certa! Final agora, Thiago, a final, Thiago e Estela aqui, olha. Estela tá na final, oi. Sabe que é toda sua, né? Sabe que é toda sua, né? Se ficar perguntando, meu Deus, porque no meu longo não vai vir. Eita, meu Deus do céu, agora. Gente, a nossa última pergunta valendo R$500. Temos na final meu irmão Thiago. Aê! E a nossa amiga Estela. Em qual? Thiago Monorelha e Estela Monorelha. Calma, calma. Olha, a tortada é gigante agora, viu? Em qual país? País fica Machu Picchu? Em qual, peraí, em qual valendo R$500? Olha, cara,
Eu igual Thaís fica. A novela passa tempo, a novela, né? Sim. Quatro pichos. Peraí. Pelo amor de Deus. Se perder, se o meu irmão perder, Estela vence. E se ele ganhar, Estela perde. Então, Thaís fica Machu Picchu. Errou. Puta que pariu. A resposta está. O quarto do Lucas aqui. O melhor premiação, né, nega? O Thiago sempre foi inteligente, né? Sempre fui inteligente, gato. Meu concorrente, Verinha, dei uma tortada nele. Vem cá, lindona. Ele sabia matar o Isso porque eu não tomei torta. Isso porque eu não tomei torta. Lady tomou torta, tá? Que foi o Lady? E a minha finalista, ei, mim, desculpa, tá, Esté, desculpa, Esté, tudo bem, tá? Olha o que fizeram comigo também, ó. Oh. Isso é o recado, maninho, porque perderam, ó. Coloquei tua cola, hein? Essa aqui chegou nem na final, essa. Bate o pitcho. A premiação, os 500 reais, né, os nega? Os 500 reais que você não vai ver, é esse. Não, né? Rapaz. 500 reais é família! Não, mas é da brincadeira. Depois eu dou, tia, é sério. Tá, depois. Daqui a pouco. Oh. Quem divide multiplica. Não, viu? Nega, não, os 500. Não vai ter 500. Eu já escrevi família já. Ah. Tá entre família, meu irmão. Estela, que foi família. Ah, perdido, gente. Eu dei meu WhatsApp quando der vontade. Cise de saudade, cise de carente. Vou lembrando de ti. Me chama que eu vou. E não só para essa. Não é o. Vou dar no chão. Calma, coração. Calma, coração. Mandaram perguntar. Pois é, mas é, Júnior. É... Fechou o time, Júnior. Não quer ter no meu lugar. Era ter estrutura elevada. Se você ver uma geladeira, um frigobar, você vai imaginar. Churrado, viu? Ela tem uma... Acredita, Júnior, que os caras só comem ela no escuro. Ela quem?
A Maxwell. Aí é, porque... é. E come você como? Não, Aldi. Diga. Você é onde? Diga. Você dá as câmeras. Júnior, se você ver, ela tem, assim, ela tem um estranho problema. Sabe esses arames todinho? Uma vez ela foi atravessar. Ela tá cheia, ela tem tanta coisa pra mostrar, gente. É um bocado de coisinha assim, rachadura no meio, tá? Ô Juninho, qual foi o pedido da esposa dele? Pra deixar ele igualmente o Gustavo Lima. Deixar igual quem? Gustavo Lima. Você pediu o quê? Que nem Gustavo Lima. Ah, de novo, Lindona. Gustavo Lima, aquele parecido, procura se arruma, fica todo Gustavo Lima, amigo. Olha aí o resultado. A cara do Gustavo. Existe um gordinho mais bonito do que não, esse. É a cara do Gustavo Lima. É. Depois de 4 ou 14 x-tudo que ele comeu. Moleque, você disse que. Moleque, você disse que ele é a cara do Gustavo Lima, moleque. Venha. Ele não parece um Gustavo Lima, não. Mas você, cada dia tá a cara do Léo Santana, viu? A cara do Léo Santana, você tá. Sério, sério, vou mentir. Você sabe que eu não sou de mentira. Tá sim, parecido. Quero mandar um beijo pra Verinha e Vubu, meu casal raiz. Vai conseguir seu número do barbeiro pra mim? Ah, tá explicado. Porque você disse que eu pareci a cara do Léo Santana. Parece tá sim. Explicado. Parece sim. Ô, Desci Gonçalves. Desci. Desci Gonçalves. Eu tô pegando no olho. Eu e minha amiga Tiaga. 2021 começou e muita gente acredita, Bruno, que não tem um cartão de crédito. E tem gente que vive pedindo cartão de crédito ao seu marido. Eu pedia, mas agora eu tenho meu azulzinho, eu não peço mais. Luna, começa a levar as coisas a sério, porque, ó... É super sério o cartão de crédito. Quem ainda não tem o seu cartão de crédito vai ter agora, porque você não precisa mais estar humilhando pra sua família pra estar pedindo. Você pode muito bem usar o seu aplicativo e fazer suas compras com o Identico. Tá esperando o quê? Deixa o link pra eles, vai, Jupe. Vou deixar aqui o linkzinho, sim. É só arrastar pra cima, viu? E outra, cola na testa, porque é sucesso, né, Bruno? É sucesso, é o cartão da turma. E deu tanto o meu, antigamente, essa bruxa. Você tá me lembrando alguém? Alguma pivetona, velho. Quem? Ah! Porra! Tá cara pra dar esse gostoso! Seu rabo! Uhul! Em qual? Tiago Manoel e Sheila Manoel. Calma, calma. Olha, a tortada é gigante agora, viu? Em qual país... Ela não tem a pena. Em qual país fica Machu Picchu? Em qual, peraí, em qual valendo R$500? Olha a cara dele. Em qual... Machu Picchu. Peraí. Não, pelo amor de Deus. Se perder, se vão mesmo vão perder, Estela vence. E se ele ganhar, Estela perde. Em qual país fica Machu Picchu? Peru. A resposta está correta! Aqueles dias que você acorda pensativo, coisas do coração mesmo, e coração não se engana. E eu acordei pensando que alguém estava com a boca em outro babalu. Em outro. Minha
gente, minhas amigas, ó. Pegaram uma pousada aqui no Pontal do Peba. Até que o dono da pousada descobriu que era um casal. Expulsou as bichinhas, à base de paulada. Jogaram as roupas na rua. E vieram pedir abrigo aqui. Meus pais saíram pra comprar pão logo cedo e encontraram as duas. Toda arranhada, cheia de hematoma. Jogada na calçada as bichinhas. Fiquem bem, viu, meus amigos?